Entre as medidas provisórias que estão trancando a pauta está a MP 630 de 2013. Ela foi editada no fim do ano passado, durante a crise nos presídios do Maranhão, com o objetivo de agilizar as licitações para a construção e reforma desses estabelecimentos por meio do RDC, o Regime Diferenciado de Contratações. Mas o relatório aprovado pela Comissão Mista ampliou o uso do RDC para toda a administração pública, União, Estados e Municípios, em qualquer tipo de contrato. A oposição é contra e alega que a alteração no texto pode facilitar o desvio de verbas públicas. Já a MP 631 prevê o uso do regime diferenciado de contratações para obras de prevenção e recuperação de áreas de risco de desastres. Há também na pauta duas medidas provisórias que concedem crédito para o BNDES e 9 ministérios.